São muitas aflições. Tá difícil, tá apertado, sabe? Tá tendo muita injúria, muita calúnia, muita perseguição. Olha aqui, Salmos 34, versículo 19, diz assim: muitas são as aflições dos justos, mas o Senhor de todas os livra. Deus não te livra só pela metade. Deus não te livra mais ou menos. Deus não te livra de pouco, mas Deus te livra de todas. Aí você pergunta: e por que eu passo por todas essas aflições? Para você crescer, subir um degrau a mais, para você glorificar o nome de Jesus nessa história. Aonde você estiver, alegre o teu coração, levanta essa cabeça, acredita, você é imagem e semelhança do Criador. E isso que você está passando é para glorificar o nome de Jesus através da tua vida. Aqui é Meire Brito, bom dia! Deixa seu joinha e se inscreve aí no nosso canal YouTube Meire Brito. Deus te abençoe e te guarde. Se inscreve aí, nos ajuda a compartilhar essa mensagem. Deus te abençoe. Eu vou estar colocando o teu nome no meu caderno de oração.